Fala galera, Sargento Rock 1967 e olha, vamos continuar Assassin's Creed hoje. Eu joguei no dia que saiu, né? Logo depois da meia-noite, e aí. Opa, bem-vindo, somente, tá? Não, mas eu já fiz, eu já peguei isso, agora não. Eu só quero jogar com as opções em português. Eu acho que agora eu já tenho o áudio em português, ele já baixou. Então vamos jogar. Vamos ver se ele agora tem português. Eu já tinha baixado a Rupitia, vocês vão ver que o meu Bayek está de Ezio. Eu gosto de fazer essas brincadeiras quando eu jogo, de trocar a aparência do personagem por uma aparência que não tem nada a ver com a história que ele está jogando. Essa desviadinha que ele dá é que é muito engraçada. Siuá. Vamos lá. Nível sugerido é 5, meu nível é 4. Então eu tenho que melhorar, porque senão eu não vou passar. Então eu vou fazer, ó, martelando a bigorna. Vou lá fazer isso. Ah, foi concluída. Eu já concluí isso tudo sem. Claro que eu não vou fazer, né? Então vambora. Olha o mapa. Solid breastplate. That will help. Bayek, have you seen Benipe? Yes. Ah, you are getting ready, I see. Well done, Seni. Teramun. Not like him to give up. Espera aí que meu telefone tá tocando, eu vou rapidinho atender aqui. I know that cave. Better look. Fala, Gustavo. Survive!
Fenuku, it is dangerous here. Get on home. Bayek, you're back? Where is Chenzira? He wanted to see the skulls in the hyena den. But the hyenas came back. I ran this way. Chenzira ran over by the tomb. You are lucky the hyenas didn't chase you. Go back to the village. I will find your brother. What? Do I have to tell my parents? Chenzira got you into this. He will have to talk to them. Now go ahead. É, tava aqui ganhando uma dica boa de um leilão de coisas da Receita Federal. Vamos ver se tá. Tem que entrar, é? Quero entrar aí não, tio. Quero entrar aí não. Tem que entrar? Não quero entrar não. Mas não tá buraco escuro? Sei que ele saca uma. Ah, aqui ó. Inhotep. Inhotep me lembra aquele. Aquele cara da múmia. Imhotep. Olha, um monte de besouro, cara. Muito louco, cheio de besouro essa parada. É, aqui não abre. Ah, tá aqui, ó. Chenzira, stay there. I'm coming to get you. How did Chenzira get through here? Tá, tá bom, solta.
KLDE, escudo. Olha, peguei um escudo. Foi meio ruimzinho de morrer pro lado, né? Chancellor, are you all right? I can't believe you are back. Que foi isso? Should not be in here. I'm hiding from hyenas. Fenuku told me about that. It is not enough to get yourself in trouble. Now you put your little brother in danger? But it's with Hemu gone. All right, I understand. Let's get you out of here. Espera aí que eu... What is it? I would like to know myself. It's been very hard. Someday, I'll be in Ah, dá um tempo aí, moleque, que agora eu tô aqui catando as paradas aqui que eu preciso pegar. Ei, dá um tempo, não perturba minha cabeça agora não, guria. Ó, tem parada lá em cima, tá vendo? Fica me perturbando, eu não acho. Ih, moleque, dá um tempo. Chatão aí. Olha, legal, já deu ponto de habilidade. Bora, Goli, bora. Go on. Could I be a matcha like you one day? Well, start by looking out for your brother. I promise. Get back home. Ele corre igual a gazela, mané. Pega, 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 ladrão. Deixa eu ver se eu troco. As opções aqui. Porque onde eu troco a voz? Aqui, imbecil. Bem ali, ó. Idioma.
Ele vai reiniciar o jogo. Isso aqui tá equipado. Este lugar é muito protegido. Quê? Morra, verme! Eu já passei ali antes, pô. Antes rolou a porradaria com os caras. Tô dizendo, os caras me veem, querem me bater. Eu queria ter visto ele falando com o moleque. Me falaram que a legenda pra criança, aí ó, dublagem pras crianças tá horrível. A dublagem da vaca tá legal. Deixa eu ver se tem algum parça meu aí ligado, conectado, jogando. Jogando Just Dance 4? Ha! Não é ele mesmo. De Turing Test, Felipe Negrão. Vamos ver se o Felipe Negrão tá aí. E lá vai Bayek correndo pelos campos. Legal de botar essa opção dele ir sozinho. É que você não se preocupa pra onde você tá indo. Né? Ele tem um marcador, ele vai sozinho. No... Oh. Rábia! Bayek! Faz bem pro coração te ver de novo em Siwa. Você ajudou a Senna a se recuperar? Nunca achei que veria ela de novo. Ela é uma dama bem forte. Como você? Bayek. Hepzefa me disse que você está curando os aldeões como pode. Eu ficaria muito contente em poder ajudar. Que gentileza sua. Que seu Kar seja abençoado. Ajuda é sempre bem-vinda.
Os soldados são brutos. Quase todos os aldeões têm cortes, batidas e ossos quebrados. Ah, não pode. Para ajudar eles, eu montei uma Per-Ank, improvisada nas velhas ruínas do templo. Amigos me traziam remédios de Amu, mas agora os soldados detêm todos na entrada do vilarejo e roubam toda a carga. Que isso? Então, resolvemos tentar trazer os remédios de barco. E os soldados impediram isso também? Eles afundaram a última remessa. Os jarros medicinais estão espalhados no fundo do lago. Ah, essa missão que... Obrigada, Bayek. Leve-os para o velho templo. Preciso ir lá agora. Os remédios podem estar por todo o lago. Ah, ali. Ai, não falei. Falei pra ele. Aí, Claudão. Claudão não tá ouvindo, mas se Claudão for ver esse vídeo depois, tá aí, ó. A foto que ele tirou marca onde tá a missão. Vamos aí, viadinho. Dormi no lugar errado. Você também, um passaralho. Quase que eu peguei o passaralho. Respira. E mergulha. Foi mal, vai, foi mal. Thank you.
Indica a posição aproximada do CO, Valcância, Zorankubaek ou com o Sinu. Fechar. Ó, achei um. Valeu, senão eu vou nadar. Seguiria.
Halia está esperando por esses jarros. Estou indo, mano. Vocês viram a merda que aquele arco fez? Que porra de arco é esse? Posso usar um arco desse? O comando do bate-papo tá bem ali em cima. Aumentar a capacidade de flash, não é isso que eu quero. Quatro madeiras. Oh.
Hanichiru. Guarda essa porra dessa. Ah, Bayek. Kia? O que aconteceu? Por que os pacientes não estão no templo? Os soldados nos expulsaram. Vão morrer. Mesmo pagando Nomarca para me deixar usar o templo, de tempos em tempos os soldados vêm levar nossos estoques de remédio e comida. Sempre os mesmos soldados. Eles chamam de tributo para o exército real do faraó. Mal temos o necessário para cuidar das pobres almas que precisam da nossa ajuda. Malditos. Não se preocupe, Rabia. Não vou deixar eles aparecerem mais. Cuidado, Bayek. É, ali na esquerda vai ser melhor. Ali na direita a tela. Então vamos lá. Tenho que tomar cuidado por aqui. Pouca coisa aqui hoje. Oh. Já tô mijando sopa de ervilha. Adeus, sopa de ervilha. Oh.
pode aparecer. Está cansado? Ali! Atrás de mim, né? Você morre, velho. Ei, que morra, verme. Bayek, você conseguiu? Claro, tá pensando o quê? Eu sou Bayek. Ah, mané. Fala aí. O templo é seu agora. Os soldados não vão incomodar de novo. Passei full seral. Todos os meus pacientes agradecem. Ah, bah. Quase ia esquecendo de te dar os remédios do barco que afundou. Com toda essa agitação, até eu me esqueci deles. O Oasis de Siwa tem sorte de ter você, Rabia. Me prometa que você não vai ser consumido pela sua vingança, Bayek. Não penso em mais nada. Pela graça de Amon, um dia vou me livrar disso. Agora o Bayek tá com nível 5, ó. Tem 3 pontos de habilidade.
Cadê a minha arma predileta? Eu tava, bicho feio. Camponeses vadios. Façam algo de útil. Alto. Não vem. Pare ele. Você devia ter ficado longe daqui. Ih, fodeu. Vou chamar as tropas. Não podem nos prender assim. Chega, morra. Este lugar é sagrado. É o Santo Templo de Amon. Deuses não vão te perdoar. Não podem nos prender assim. Os deuses não vão te perdoar. Ei! Ha! Não vai fugir de mim. Protejam o Neb. O quê? Caraca, muita gente. Ninguém me falou que era um templo de Amon, que eu não podia entrar pra matar ninguém. Oh, quando eu vi, já tava dentro, tava no meio do tumulto. Ah, pá, tumulto legal. Agora eles vão morrer, porque eu vou entrar na boa, não, não. Ah, fudeu todo mundo, porque eu sou ruim. Não gosto de morrer. Não gosto. Vaza. Falei pra você, vaza.
minha família. Ei, o quê? Me deixem falar com a minha mulher. O que querem que eu diga a vocês? Não sei de nada. Você me tira desse lugar? Espera, Bayek! Onde você está indo? Bayek? É você? Me tira desse lugar! Já tirei, cara, cala essa boca! Raptaram mais 4 sacerdotes. Rezo para que estejam vivos. Se esconda. Quando tiver certeza que não tem ninguém, vá para longe do templo. Bayek, eu ainda estou aqui. Não traga eles de volta pra cá. Certo. Espere um minuto. E amassar suas cabeças.
Se tem alguém aí, me deixe sair e lutar. Tem alguém aí? Vão todos se danar. Alguém me tira daqui. Se eu não fosse sacerdote, ia amassar suas cabeças. Você está bem? Espancado e ferido, mas posso andar. Fique escondido até conseguir escapar do templo. Abertos. Não vão nos emboscar. Somos dois. Vamos ver qualquer perigo. Nossa, bem, não é uma não sei se agradável. Já está seguro. O cheiro é horrível. Fiquem com as armas em mãos. Ei, formar parede! Não vai fugir de mim! Aí está você! Atrás de mim, querido! Thank you.
Proteja o Neb! É o santo templo do diabo! Morra!
melhor eu ir olhar. Merda! Problemas! Alarme! Não deixe de apunhalar pelas costas! Os deuses não vão te perdoar! Engole essa agora! Este lugar é sagrado! É o santo templo de água! Os deuses não vão te perdoar! Este lugar é sagrado! É o Santo Templo de Amon! Os deuses não vão te perdoar! Este lugar é sagrado! É o Santo Templo de Amon! Não podem nos prender assim! Bayek, o que está fazendo aqui? Bayek, vão te matar se te acharem. Não podem nos prender assim. Este lugar é sagrado. É o Santo Templo de Amon.
quê? Ei! Vou estripar você! Eu já não tinha matado o Monotrap? Você... Então você voltou. Vim trazer justiça. Morro com tanto por fazer. Mas tão perto de trazer ao mundo o reino perpétuo dos fortes e virtuosos. Virtude? A Câmara nos dará o poder dos deuses. O que é um menino? O que é um menino? Papo? Papo? Papo cutuco, tia, não. Sinistro. Só tô procurando o último tesouro que ele tinha que me desajudar. Esse aí, passei o cara, sou foda. Ah, vambora, nem vi tinha matado o cara. Amon, Namon. Vamos lá, mais uma. Tá bom. Ei, ei! Bem, posso tentar. Assim vou pegar dois. Claro. Bem... Isso. Forte. Pronto? Sim. Ah, você me fez errar, seu... Kemo, vem cá! Uma caverna de hienas! De verdade? Sim! Ah, vai em frente. Acho que tem 16 hienas. 16? E elas só te dá medo. Bom, quer saber? Eu prefiro ir caçar com o papo. Você sempre fica com medo. Ora. Ei, ei. Vamos caçar de verdade. Hã? Tudo bem. Vamos, vamos. O que vamos caçar? O oráculo quer o couro de um íbex macho para a cerimônia. Você estará bem ao lado do faraó, não é, Bayek? Você é o Medjai. Quando eu for Medjai, vou ficar ao lado do faraó. Você é um medroso. Nunca vai ser um Medjai. Não é verdade. E a caverna das hienas? Kallis! Chega, vocês dois. Essa areia é tão quente nos pés. Às vezes eles pegam fogo. Te ajuda a andar rápido. É em frente. Posso ir junto? Sua mãe está esperando você. Certo. Te vejo na cerimônia, Ramon. Tchau, Jinzira. O rebanho fica por aqui. Mas só um macho não serve. Tem que ser o líder. Qual deles que é? Grande. Com chifres amarelos. Silêncio. Faça o favor. Vê? Meus olhos e mãos estão alinhados com o peixe. É só assim que se atira para acertar.
queria poder colocar 100 flechas neste arco. Essa é minha parte, favorita. Se abaixa. Vão nos avistar se não formos com Mamon. Deus do ocultamento. Sim, Papo. Nós somos os ocultos. Senu, vem até aqui. Por que está chamando a Senu? Jinzira me disse para roubar as penas da Senu para minha cerimônia da pesagem me levar aos campos de juncos. Anubis pesa o seu coração com uma pena. Você não pode interferir nessa cerimônia. É sagrada. Não! Espantei eles! Não faz mal. Assim podemos passar mais tempo juntos. Aproveite a jornada. Fique comigo. Vamos fazer isso juntos. Acertei! Isso machuca ele? Uma flechada bem no coração, praticamente não. Vamos pegar. Vamos levar isto para o oráculo antes que escureça. Um dia, quero conseguir acertar uma flecha no sol. Você vai conseguir. A sua flecha vai ter que virar a cena. Imagina, eu poderia caçar qualquer coisa se todas as flechas fossem Senus. Você disse que queria ver o faraó bem de perto? Isso. E se você ficar comigo do lado dele? Eu posso mesmo. Como meu filho e futuro Medjai, sim. Papo, o que é que um Medjai faz? O primeiro Medjai foi um protetor do faraó. Mas ser um Medjai hoje é ser um defensor de todo o povo do Egito. Proteger não só eles, como seu bem-estar. Ah, Papo, quero tanto ser Medjai um dia. Você sabe todos os segredos de Siwa. E se eu não conseguir me tornar um Medjai? Mas é claro que vai. Você é meu filho. Mas fico com medo. Eu tento ter coragem, mas às vezes é difícil. Espera. Nós vamos por aqui. Quando eu tinha a sua idade, às vezes ficava com medo também. Seu avô era um Medjai bem conhecido. Ele queria que eu fosse uma honra para a família como seu sucessor. É? Um dia, ele me trouxe nessa trilha. Lá em cima, ele me disse uma coisa. Foi só uma palavra. Ela me mudou. Uma palavra? Eu venci o meu medo. Sabia que podia fazer o que fosse preciso. O que ele disse? Eu te digo quando a gente chegar. Montanhas de areia. Ai, Medjá, Kemu Medjá, Kakuru. O garoto se mijou, se mejar.
qual palavra que seu pai disse? Pula. Não pense tanto. Pula. Sim, papo. Ah, acredite, você pode. Sim, eu posso. Então pula. Ah, volta aqui, você não tá pronto. Vou pular, papo. Eu consigo. Ah! Cala a boca, seu merdinha imundo. Ajuda, socorro! Eu te ensinará. Quieto, eu disse! Corre pra casa, pra sua mãe. O Chenjira vai ficar bem. Vou cuidar disso. Medjai, Bayek! Vai, agora! Tô com medo, não quero ir sozinho pra casa. Ah, Remo, faça o que eu disser, filho! Vai! Um cagão. Medjai, Bayek! Sim, eu sou o Medjai aqui. Quem me procura? Guarde a sua arma e me acompanhe. Você tinha dito que só ia falar com ele! Ah! Vem! Quem é você? Seu merda! Não temos tempo a perder com você! Porra, também emboscada aí. Já devia ter chegado cortando geral, né? Fui dar uma de gente boa, isso que dá. Por isso que o Meiju morreu. Meiju. O Meiju é muito cagão. Com esse pulado não tinha problema. Dê um pio e você está morto. Por que demorou tanto? Não quis ser visto, senhor. Fiquei na sombra. Deixa eu ir para o outro lado. Venha logo. Não vai, rapaz. Eu empurro ele para o outro lado, ele vai para o lado que o cara tá. Não importa o lado que eu empurre, ele vai sempre na direção do cara. Essa é boa. Ó, bota mais para lá, para lá. Ele manda para frente. Bota mais para lá, para cá. Para trás, Bayek. Ele continua indo para frente. Ô, Bayek. Assim atrapalha. Eita. Ninguém entrar. Papo! Kemu! Kemu! Você está bem? Pode vir, faça do seu jeito. Deixe meu filho fora disso! Seu filho precisa te explicar uma coisa. O Ibis pode mostrar a esfera? Achamos que precisamos disso para entrar na câmara. Que desperdício de tempo! O garoto está com medo. Está tudo bem. Papo, eles querem que você fale da câmara. Eles precisam saber como usar isso. Como Medjai, você deve conhecer uma pista, chave ou lenda que explique isso. Eu não sei nada sobre câmara nenhuma! Por favor, deixe meu filho fora meus disso! Senhores, o faraó está desperto. Ele insiste em vir aqui. Rápido! Fale com seu filho. Se não abrir a câmara até voltarmos, nunca o verá de novo. Papo!
eu fiz o que você disse, mas... Tá tudo bem, filho. Não é? Papo, posso pegar pra você? Não, Remo, não. Eles vão nos machucar. Remo, eles... Remo! Como vai morrer? Que perda de tempo ridícula! Não, Remo! Vem. Acabou vem. O tempo. Fale! Eu não sei. Temos que ir agora. Vou arrancar o coração do garoto. Espera! Ele não vai ter chance na outra vida. Não! Eu posso falar! Eu falo! Eu vou falar! Ele só quer ganhar tempo. O que é isso? Pare! Isso é loucura! A serpente considera isso a sua resposta. Não! Remo! Não! Cala a boca! Não morreu. Maluca! Eu tô fita, velho. Ela foca pra cima assim, no queixinho do cara, abrir aqui assim. Pensamos que estava morto. Que Dunamun. Você nem pôde salvar o próprio filho. Você não é ninguém. Pai é de nada. Pai de ninguém. Espeta! Isso daí tá com a maçã do Éden. Aqui, o seu ninguém! O Walking Dead, mano. Agora ele tá com a maçã. Eu acho. Bora, mano. Bora que ainda tem uma parada dentro do tempo pra roubar, eu tô a fim de roubar ela antes de sair daí. Se não, volto o povo todinho pra dentro. Aí eu, ó, tenho que matar todo mundo de novo. Não, eu vou roubar. E depois eu, ó, vazo. Amadahalha, murmuriaia. Isso se eu estiver dentro do tempo quando voltar da cena, né? Porque senão pode ser que eu seja o posto lá de fora e me ferrei mesmo. Halala, mulha, murulhumaha. Falei lá, ele vai voltar pra casa. Ah, me ferrei. Bayek. Bom trabalho, meu amigo. Nosso herói voltou. Trouxe alegria, Siwa. Melhor eu ir para Alexandria. Preciso ver a Aya. Não tenha tanta pressa. Siwa precisará do seu Medjay. E você é o protetor aqui. É um prazer ajudar. Venha me ver quando estiver pronto para partir. Vamos beber uma cerveja pela nossa amizade. Marreu! Agora sim, ó. Falei. Vou ver se eu saquei esse tesouro sem os caras me perceber. Porque eu acho difícil. Deve ter o maior povo lá dentro. Ah!
Bom, já que eu saquei todos os tesouros. Olha o que é aquilo. Tem sincronização! E eu até agora não sabia! Como assim? Sincroniza a parada aí, Siria! Use LA para... história! Devia ter até conquista para isso. O primeiro salto de fé da história do Bayek. Você está pronto? A jornada é longa. Não. Não está pronto? Eu entendo. Há muito a fazer esse ar. Com certeza. Ilha, ilha do amor, Siria. Me deem um motivo para fatiar vocês! Um só! Arrearraram o caramba. Olhem e observem Bayek. Caverna de Amanai. Aya e eu vínhamos aqui quando crianças. Deve ter bandido dentro.
Devia ter ficado longe daqui. Os fazendeiros precisam dessa coisa. Eles vão pagar. Os bandidos vão pensar duas vezes antes de voltar. Bayek, a fonte expulsou eles. Graças aos deuses, os fazendeiros precisam da água. Estou tá muito bom. Grato, Bayek. Tá bom. É como ter o nosso Medjay de volta. Exato, fico Medjay. Feliz em ajudar. Medjay. Diamond, te acompanhe, Senni. Tá bom, valeu. Tá bom, valeu, tá legal. Melhor eu não ser visto nesta área.
quebrar o mundo de outro idiota. Queria saber onde o capitão tá. Ei, que? Porra, verme!
Normal. Que isso? Papo, você achou? Posso ter de volta? Fala! Beleza, André? E aí? Olha só! Acabei de ainda há pouco fiz o primeiro, não tinha me ligado, fiz o primeiro salto de fé da história dos Assassin's Creed. E o jogo não te dá nem uma conquistinha por isso.
Tá de sacanagem que eu dei mole ali. Então vambora fazer aqui primeiro. E aí, camelão, tá de boa? Fala, Martins, tranquilo? Ah. Tem isso de legal, tu marca o ponto no mapa, aperta o A, mantém pressionado e o camelo vai pela rota. Pode não ser o caminho mais curto, mas ele vai pela rota, vai pelo GPS. E o camelão vai lá, tranquilão, pocotó, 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 se é que camelo faz pocotó, tranquilo. Aí tu pode dar uma olhada no mapa. Aí ele tá indo de boa. Vamos subir um morro aqui. E lá em cima tem um. É pra cá. Não, não, não. O que eu quero é aqui. Eita, Camilo, tu foi meio erradão, hein? Opa! Que é aquilo, gente? Uma caverna? Aqui tem só um trocinho ali. Aí aqui tem as flechas. Como eu não matei ninguém. O mapa é muito grande, cara. Eu vou até mostrar aqui de novo, ó. Você tá vendo só esse espaço, né? Mas olha isso aqui. Olha o quanto ele é grande. Eu tô só nesse espacinho do mapa. É isso aí, mano. Grande pra cacete. Os caras alopraram dessa. Olha onde tá o troço, lá no alto. Deixa eu ver se dá pra ir por aqui por cima. Não, não adianta. Vou ter que dar a volta mesmo. Ô, caralho. Porra, granada de fogo no mato, é mole? Macia e hiena. Tá. Ih, área não disponível. Ah, legal. A área que eu não posso ir ainda fica em preto.
Bayette, vamos subir aí que tá sinistra a parada. Toda essa capacidade de escalada solo. Já. Deixa eu parar ele aqui, peraí. Aqui, ó. É porque assim, os botões estão tudo junto. Se você aperta e segura pra cima no digital, ele joga um poder, ele joga essa visão pra achar. Se só der um toquinho, aparece a águia. Olha lá, acha os animais que estão andando. Ela acha um ponto ali que eu não tinha visto, que eu tinha visto no mapa, ainda não tinha ido. E ela me diz que aqui em cima tá cheio de bicho. Mas esses bichos devem estar tudo fora da minha área de passagem. Um rápido toque e eu volto pra... Você dá um toque pra baixo, você chama o camelo. Se segurar. Um toquinho rápido dá o assovio pra chamar os caras. Pra você executar na armadilha. Mano, esse cara é muito bom. É doido, maluco. O cara não passa nem um pozinho na mão ali. Que é pra segurar essa escalada. Vento ficando forte. Nada bom. Nossa, que coisa linda. Vai sincronizar. Vou pagar um salto de fé daqui pra onde? Ah, pra lá. Eu sabia que era nesse troço aí na frente. Moleque, ó. Pelo menos o saque é bem mais rápido. Tem a tirolesa aqui. Aí a tirolesa pra variar. Se eu pular e errar, eu morro. Se eu pular e tiver certo... Aí, lá vamos nós. Na mão? Ah, pô, o que o cara tem nessa mão? Aço? Isso ia tá queimando, que ia doer o inferno, mano. Só coisinha pra mim pegar aqui, ó. Pá, pá, pá. Ele podia fazer, né? Jogar a arma, sei lá, a lança, pá, no arco. Tudo bem. Ele forte, aguenta o peso. Mas na mão, faz isso no sisal pra tu ver. Dá uma queimadura gostosa. Bandidos. Como se atrevem a pisar neste lugar sagrado? Morre, verme! O quê? Que isso? Fala!
Fala lá, Matheus. Caraca, mano, que é isso? Qual é o nível desses malucos, cara? O maluco me deu uma espadada e eu morri. Não, vou lá ver qual é. Vou chegar devagar. Caraca, a flecha dele tirou minha vida quase toda. Sai, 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 maluco. Sai que tu não dá pra esses caras não. Morreu. Morri. Tu é doido? Quero brincar mais não, gente. São muito ruins. Não vou brincar com vocês mais não, vou pra outro lugar, vou pra ali. Vou pra beira do lago. Pelo menos passar aqui é muito mais rápido. Tu é doido, maluco. Eu dei uma flechada na testa do cara. Deu 14. Nos outros caras que eu tava lutando agora, dá 200 e porrada, o cara caia duro. Não dá, não. Aqui é esquema de RPG, fi. Pegar camelo, vazar daqui. Quando eu tiver nível, eu volto. Cadê meu camelo? Opa, camelo. Vai, vai, vai. Vai que eu já marquei o caminho, tu vai embora. Tem que pegar certo, né, Camelo? Camelo, tu... Camelo, tu tem problema, Camelo. A parada tá pra trás, Camelo. O GPS do Camelo tá meio ruimzinho, né? A parada tá atrás dele, ele em vez de virar e vir pra cá, não, ele... Quer dar a volta pelo planeta. Essa porra é taxista de rodoviária. GPS desse camelo. Aqui. Pá. Vamos lá. No rali, camelo. No rali. Que matar um bicho só. Ela podia atacar, né? Mas... Fumado, esse camelo é louco, mano. Ele vai pro caminho totalmente errado.
Porra, não era isso que eu queria, era isso. Mania feia. Tem que ficar de olhando pro objetivo pra pegar. Bora lá, bora lá. 200 metros pelo deserto, areia quente no pé, beleza. Quem nunca? Ah, pra quem quiser perguntar, o meu Bayek tá de Ezio, tá? Ó, o Pit é de Ezio. Ele não tá mais puro. Já tá incrementado. Ouviu daí, Ana? Para quieta, bicho. Deve estar doendo tanta flechada que ele enlouqueceu, mané. O bicho burro demorou a perceber que tava morto. Eu nunca testei isso, se eu consigo pegar o bicho aqui. Pego. Pode nadar? Mergulhei, verme. Não mergulha não?
Dá um tempo. Valeu. Ó. Melhoria de aljava. Aumentou em 3 mil Java. Eu queria saber se eu tenho como fazer o upgrade na arma. Valeu, Márcio. Até mais. Obrigadão.
Droga. Rapaz, tu tá sinistro, hein? Novo. Matheus saiu fora, nem vi. Foi mal, Matheus. Tempestade de areia. Ai, que merda. Só tem um lugar para fugir. Aqui. Que foi, Camilo? Porra, tá maluco, diacho? Acho que foi aqui que eu comecei o jogo. Foi. Foi aqui.
Bronze, aquele é ferro, cristal de carbono, sílica, pele, flechas de predador, flechas para o arco de predador. Cada arco tem que ter o seu esquema. Ó. Se eu não sabia. Ah, tá, desmascarado, já passei dois. Vou vazar. Literalmente, porque eu já acabei. É, aqui é onde eu não mato os caras. Não, tá doido. Porra! Uma hora e meia já. 2 horas e meia. 2h40 quase. Transmitindo. Vou parar. Amanhã tem mais. Vem de noite, 8 horas. Me espera.